Opa! Tenho 5 anos. Eu pareço. Já, estás aqui para mais uma live. Eu fiz canal no canal principal um vídeo já, podem ir lá ver. Estás aqui para na loja para vos mostrar isto. Já, então já me só a ver, pelos vistos. Quem és tu? Mete nos comentários. Podes dizer nos comentários quem és tu. Tu estás a ver? Começar para aquecer neste. Puto, quem és tu? Escreve já aí nos comentários para saber quem és tu. Já. Hoje estamos mais hardcore. Estou aqui com uma segunda tela, que é do meu telemóvel, num desempé, a ver os vossos comentários. Passa já no canal principal, já, para veres o meu setup, mas se quiseres, temporário. Ui, desculpa, desculpa. Isso, eu estava só a ver. Vou ver se tenho amigos a jogar. Espera aí. Isto vai estar usado de propósito. Tenho, mas não quero jogar com eles. É assim mesmo. Agora deixa-me só vir aqui. Aqui, pronto. Ui, se tiverem ouvir tipo barulho, é dos meus sapatos e tu vais saber se fores ao canal principal. Ver. Passa aí neste canal que eu vou dizer agora. Espera aí, ouvi ruim de certeza. Sander 4 3 2 4 ou 4 3 pesquisa Sander 4 3 qualquer coisa que deve aparecer. É só pesquisar isso que até deve aparecer. O caso é fixe, até é meu amigo e está-me a pagar para dizer isso, claro, mentira. Não se esqueça de pensar lives de Fortnite que a gente pode fazer. Basta vocês irem aí aos comentários, verem o meu vídeo no canal, onde eu mostro setup e mostro os meus jogos, mais ou menos. E vocês vão lá e veem qual é que é a coisa, os jogos que eu tenho, e escolhem um desses que eu faço live também.
Vou fazer errado, peraí. Vou ver isto. Chamei-me de pardo. Só porque. Oh! Não posso apanhar tantos escudos. Porque eu preciso de um M4. Era fixe ter um M4 aqui pronta para mim. Eu vou só tipo meter uma áudio da parte para ver se está tudo bem com o áudio. Espera aí. Ya, está tudo bem com o áudio. Já fui ali. Só vir o ruído e não sei para que é que vou levar isto. Máquina verde. Larga a fenda, rapaz. Preciso urgentemente de uma pampa. Primeiro vir aqui. Oi, o chão me querem dar SMGs. Hoje o forte. Oh, nem abre. O que é isto? Aleluia, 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 aleluia. Balas. Mentira que eu não tenho sequer o mesmo 4. Ai! Eu só quero uma M4. Puto, mas este gajo está atrás de mim, ok? Deve estar a querer apanhar nos cornos. Agora já está tudo bueno. Oi? Tudo bom. Até vou partir isto. Não sei para quê. Podia subir, podia, mas partir é mais fixe. Ainda aqui, se for preciso, tem uma bala. Exatamente. Exatamente. Ai. Isso foi isto ir para a frente. Eu sou de férias quarta, quer dizer, quarta ainda tenho escola até a 1. Mas depois que eu tiver de férias eu vou prestar mais atenção ao Fortnite. Vou tirar o canal mesmo. Não sei porque é que vem com o gajo. Neto, uma das melhores. Eu tenho Pai Natal. Porquê que eu vim com o gajo é a minha pergunta, não sei. E agora escreve aí, é porque é uma e eu vou ficar tipo. Vamos já dominar isto, clássico. Ui, tudo bugado. Ui, está a vir gajo que para lá. Quer ir tomar, vai. Oh, vai tomar.
Oh, vá tomar um tiro para rir, vir e brincar. Ai, piado, roubaste-me aquilo. Ok, preciso voltar ali. Vou agora para aqui. Oh, isto não parece um botão para saltar, tipo. Não está a andar para a frente, porquê? Oh, neto! Nem troca de arma! Olha, está bonita. Oh, oh. Só para lhe dar o cagaço. 8 de vida! Tá aqui um gajo da deles, tá aqui um gajo da deles. Vai levar o tiro que nem vai ser bom. Que nem vai ser bom. Que nem vai ser bom. Além, além. Mas estava a dar um tiro que me matava. E matou, e matou, e matou. A minha neta tá pô. Oh, já terminaram aquilo. É realmente incrível. Incrível. É realmente impressionante. Oh my god. É só tipo, imagina que estava ali alguém a fazer uma kill épica. Eu quero tu! Eu quero tchá! Eu quero tchu tchá tchá tchu tchu tchá tchu tchá tchá. É ali o gajo a vir para mim. Oh filho, deixa-me tirar as pantufas. Primeiro jogo que faço no dia. Tive que sair. Dá logo nisto. Dá logo em nubis. Olha, está bonito este Fortnite hoje, está uma coisa realmente incrível. Realmente impressionante. Olha aí. Qual é o problema do Fortnite hoje? Ah, estava a ver. Ah, aquele ali a vaca.
Onde é que o rapaz estava? Estou a tentar fazer também. Estou a tentar fazer aqueles voos, mas eu sou mau. Quem é que está aqui comigo? Chupa-me. Eu morro, tu morres, animal. Pensava que ia me matar, o safado. O safadinho. Que só quebrar, só quebrar, só quebrar, bra, bra. Estamos a perder, a levar. E nas beiças, estamos a pegar. É nas beiças. Ai, ela acertou-me, ela acertou-me, ela acertou-me. Estás a levar nas beiças. E eles estão-me a acertar. Estás a levar nas beiças. Chupa-me, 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 me. Agora morro, tu também morres. E não tô nem. Ai, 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 ai. Vais apanhar nas beiças. Oh, tu apanhas, tu apanhas, tu apanhas. Chupa-me o pau. Let it go. Chupa. Chupa que tem sabor a uva. Ui, ah, vai atingir sempre não. Rapaz. Oh, figo. Oh, figo da... Ai, que figa da... Olha, ganharam. Ganharam! Acabou a live! Sabes porquê? Porque eu estou danado! E também porque o meu pai disse que tem que ir embora. O meu pai disse que tem que ir embora é mais. É coisa. É coisa certa mesmo. Então vá, ficamos por aqui. Vamos ficar por aqui. Não me desista da minha. Vamos ficar por aqui. Espero que tenham.